Muito bem, primeiro jogo, um bom dia a todos que vão acompanhar a primeira partida da final aqui no CSM para o Alplast e a equipe do Divi Fraldas. Vem trabalhando para o campo de ataque a equipe do Divi Fraldas. Primeiro toque de bola ali pela meia, vem para tomar o tete, tenta o lançamento do campo de ataque, a bola nas mãos ali, a tranquilidade para a defesa, né, a tranquilidade dada do goleiro Lorival. Se prepara para sair jogando no campo de defesa, a bola vai sendo tocada aqui pela meia, vem para o passe, vem para a jogada individual, para trás, o Coreia já tocou na bola, deixa no campo de defesa, tenta o lançamento, vira, de qualquer maneira o jogo, Yuka tenta o lançamento no campo de ataque, a bola para na defensiva, vem para a Boca, retoma no campo de ataque, lançamento para Magrão, dominou, gira sobre a marcação, prende a bola Magrão, atrás, entregou, boa jogada, sobrou para Rodriguinho, vai na tabela com Magrão lá pela esquerda, deixou o corpo e a falta fica marcada. O árbitro da partida, do Igor, vem para marcar a falta, a primeira falta do jogo, é bola que começa a rolar. Lembrando que o nosso time da cobertura de hoje aqui, o cinegrafista, o nosso grande amigo, o Rafa Cinegra, do Aperte o Rec. E você vai acompanhar, claro, durante a semana, bem no comecinho da semana, através do YouTube aqui do CSM. Bola tocada para trás, hein, dominando a retaguarda da equipe do Divi Fraldas, lançamento aqui na direita. O Peter Tchek chega para fazer o corte na cobertura, também ajudando por ali. Estava a marcação para chegar para a bola o Candelária. Ele toca a bola para trás, deixa com o goleiro Pablo. Volta aqui no esquerdo, soltou para Candelária, domina, tenta o lançamento ali pela meia. Bola vem caindo no meio, tocar. Vem aí os trancos e barrancos, acaba caindo o Boca. O lance está valendo, bola dominada ainda com a equipe do Divi Fraldas, lançamento na direita, busca o lance, vem para jogar individual, tentou cruzamento em direção à área, está nas mãos do goleiro Pablo, vem para fazer a defesa, já se prepara para sair jogando lá pela direita, lançamento na bola, lance individual, Rodriguinho se manda, tenta a batida na bola no canto direito, a bola passa pelo Coca, não conseguiu dominar, vai para a linha de fundo, mas começam as duas equipes com muito entusiasmo para essa partida. Eu terei aqui embaixo o apoio na reportagem do nosso grande amigo Kleber Correia. Bom dia, Kleber Correia. Fala, Luciano, bom dia para você, para todos que acompanham esse jogo, né? Jogo movimentado, jogo de decisão. Lembrando que o time de verde aí tem a vantagem, né? Joga pelo empate para levantar o caneco. Muito bem, jogando aí para levantar o caneco, as duas equipes na disputa. E no primeiro jogo já foi muito bem disputado também, como você observou, pode acompanhar na semana passada também, né, Kleber? Exatamente, né? E hoje, de novo, né, Luciano, esse forte calor aí que pode deixar o jogo um pouco mais cadenciado, mas é o que não acontece nesse momento, né? Você vê que o time, os dois times estão procurando bastante o jogo aí, e tá aí a bola parada. Sim, saiu um gol na última, na primeira partida da decisão, né? Será que vai pintar outro hoje? Tá parecendo que sim, né? Com 2 minutos e meio, lances a favor aqui da equipe do Alplast, lançamento do campo de ataque, a bola passa por todo mundo, acaba saindo pra linha de fundo, é somente o tiro de retorno para a defensiva da equipe do Divi Fraldas. Carlinhos a participar conosco, marcando presença aqui hoje. O seu bom dia, expectativa para mais uma decisão. Você, principalmente, que acompanha sempre os principais jogos que acontecem por aqui, né, Carlinhos? Bom dia. Bom dia a você, Luciano, a galera aqui do CSM. Tudo bom com vocês, né? Com nós está bom demais, viu, Luciano? Que beleza. Olha, Luciano, já essas duas equipes já se conhecem, já se... Na fase de classificação já se enfrentaram, teve a primeira partida que foi domingo passado, então os primeiros minutos geralmente são estudados. A equipe do Alplast já tem a vitória, joga pelo empate e com sabedoria os alunos têm que marcar e ver os pontos fracos do adversário na última partida para tentar surpreender, ganhar a partida e levar a decisão para os pênaltis, Luciano. Muito bem, tá aí o Carlinhos dando a sua posição, trazendo seu posicionamento, se manda, desce lá pela direita, jogada boa do Rodriguinho, levou para individual, lance individual, aparece lá o Yuka, faz a proteção, a bola vai para a linha de fundo, somente tiro de retorno favorecendo a defensiva da equipe do Divi Fraldas que vai sair jogando, tá lá o goleiro Lorival, ele busca uma opção, prefere tocar na bola rápido, sai jogando aqui na direita pro Nilson, vem pro domínio, teve dificuldades, a bola sai, se perde para a linha de lateral aqui na direita, o arremesso lateral favorece a equipe do Alplast, vem para cobrança o Candelário, o Alplast tem a oportunidade da bola da esquerda, cobrança feita, bola solta para trás, sobrou aqui de primeira para Boca, defendeu o goleiro, Lorival teve que se virar, mão trocada, se não faz isso, levaria o primeiro gol. Que bela defesa, que lance foi esse, hein, Kleber Correia? A bola tinha endereço, Luciano, estava na gaveta e o goleiro que defesasse, né? Salvou, seria o primeiro gol do jogo aí, que daria mais tranquilidade para o time de ver. É, lance de escanteio, cobrança feita, bola erguida para a área, sobe a defesa, tira lá atrás, de qualquer maneira o Carrasco, rebate, bola volta outra vez para Rodriguinho, prepara outro centro na boca do gol, fechada para batida, explodiu na defesa, para fora, que chance, que lance, Boca aperta o time do Alplast, está em busca do primeiro gol, mais uma grande jogada, bola na linha de fundo, é escanteio, na esquerda a cobrança vai ser feita, a bola vai ser
erguida para a grande área, tomando posição, vem para a bola boca, capricha no cruzamento, partiu, preferiu apenas rolar essa bola, deixou para o Tete, tocou, volta outra vez para a boca, vem para o domínio, prepara o lance, jogada boa para Tete, leva para o fundo, perna esquerda, levanta, fechado, bola para a linha de fundo. A equipe do Alplastic mostrou para o que veio, três lances seguidos, dois deles com perigo extremo, além da defesa do goleiro, esse outro lance da cobrança escanteio foi terrível, hein? Quase saiu o primeiro gol do jogo por aí, viu, Kleber Correia? Muita pressão, né, Luciano, nesse início de jogo, tentando definir, né? Tentando definir e dar mais tranquilidade, né? Já que joga pelo empate, um golzinho agora no início do primeiro tempo com esse calorão facilita e muito aí para o planejamento aí do time de verde, que tá acima, tá em busca do gol. Tá chegando a atenção, jogada feita pelo Candelara, buscava o ângulo superior esquerdo do goleiro Lorival, esperto, sai para fazer a defesa, entrega a bola para Nilson aqui pela direita, vem para fazer o domínio, prende a bola, olha, executa a jogada, bate curtinho ali atrás pro Coreia, deixa passar, solta o passe na frente, buscando ali a colocação do Rio do Gira sobre a marcação, prende a bola, vai para cima dele o Peter Cech, tentava o corte lá atrás, agora a defensiva da equipe do Alplastic, bem atento, esperto, chegou, fez o corte aqui atrás, ajudando a defesa, estava o Tete, a bola sai para a lateral, aqui pela direita, cobrança feita pelo Rio do, joga a bola para o campo de ataque, buscando ali o Maguila, cai no gramado, lance, segue, a bola pertence à defensiva do Alplastic, está jogando aqui pela esquerda, boa jogada feita ali pelo Candelária, soltou passe na meia até onde estava o Boca, atravessou para Magrão, girou sobre a marcação, olha a falta para cima dele, apareceu, não quis nem saber no lance para cometer a falta, para matar o lance, é o jeito, hein? Magrão se domina, já tinha livre ali para tentar receber essa bola, o atacante Coca, falta marcada, oportunidade, bola parada na intermediária, defensiva do Divi Fraldas aí, Kleber. É aquela parede, né? O cara foi fazer aquela parede ali, levou a rasteira na hora que foi tentar girar, falta perigosa, e olha aí, hein? Tá com cara de pintar o primeiro gol aí. Oportunidade tem equipe do Alplastic na cobrança da falta, são dois jogadores próximos à bola, de perna direita, quem ajeita para fazer a cobrança é por ali o Boca. São duas, a oportunidade de dois jogadores ali para fazer a cobrança a favor da equipe do Alplastic, três jogadores na barreira protegem o canto esquerdo do goleiro Lorival, olha a cobrança de perna esquerda no canto, defendeu Lorival, cantinho esquerdo, o Dinho colocou essa bola como se fosse com a mão no cantinho esquerdo, é à toa que está lá esticado, caído do gramado, não sei se chocou com a trava ou caiu de mau jeito, mas que defesa do Lorival, salvador aí, Kleber Correia. Por enquanto, o nome do jogo, viu, Luciano? Duas defesas aí que ele já fez, que salvou o que seria o primeiro gol da partida, agora novamente ali, inclusive até sentiu, né, que se esticou todo, se esticou porque a bola foi no cantinho, uma bola muito difícil, agora há pouco ele salvou aquela bola que ia na gaveta. Então, temos aí nesse início de jogo o nome do jogo, e vamos ver, né, até quando essa pressão aí vai durar e se o time de branco vai sustentar essa pressão toda. Pressão total, começo de jogo, goleiro lá caído no chão, esticado, né, recebendo atendimento, nós vamos chegar à marca dos 8 minutos, Carlinhos, e esse jogo aí, Carlinhos? A equipe do Alplastic bem distribuída dentro de campo, com os dois laterais que fazem bem a passagem, o meio de campo coordena a marcação e os jogadores mais bem distribuídos dentro de campo, enquanto que o Alplastic está muito organizado, a equipe do Divi Fraldas está completamente errado. O lateral direito, quando recebe, não tem a aproximação dos homens de meio campo, e não tendo a aproximação dos homens de meio campo, todos que pegam na bola tem que dar um, dois, três, caçando um que está desmarcado para poder tocar. E quando acontece isso, sobra espaços para adversário. Então, está na hora do Zé Lúcio começar a consertar o time e colocar velocidade para que possa tentar surpreender. Assim não vai conseguir surpreender. Aí, ó, é o que nós acabamos de dizer. O Maguila pegou a bola, não tinha ninguém para tocar. Ele tentou a jogada individual e acabou perdendo. Aí o Maguila com a posse de bola tentava o lançamento do campo de ataque, a bola para na defensiva da equipe do Alplastic, domina aqui pela meia esquerda, lançamento do campo de ataque, buscava Magrão, antecipa-se a defesa da equipe do Divi Fraldas para fazer o corte, a bola já está com Coreia, ali próximo ao círculo central, Coreia domina, ele avança, vem arrancando no círculo central, solta essa bola lá para o lado esquerdo, ela volta aqui na direita para Carrasco, domina, tenta fugir da marcação, perdeu a bola, Magrão tomou, lá vem a equipe do Alplastic, bola para Coca, um pouquinho atrás, ele estava à frente, a bola foi tocada um pouquinho atrás, por mais que ele tentou, quando o corpo pende para um lado, não adianta tentar voltar, aí já era, né, Kleber Correia?
Ali ele tinha que ter finalizado, ele tentou o Coca ali, mas ele tinha que ter finalizado essa bola, né? Praticamente são na cara do gol. A oportunidade tem agora a equipe do Divi Fraldas atacando lá pela esquerda, lançamento de bola, sobraria no campo de ataque, tentava a descida, tentava chegar por ali, a bola acaba saindo, se perdendo, vai para a lateral do campo lá para o lado esquerdo. A oportunidade agora é da equipe do Divi Fraldas, né? Lá a próxima bola, fica por lá o Rildo esperando a chegada da cobrança do lateral para receber essa bola ali de perto. Cobrança feita, a bola vai cair para a Coreia. Antecipa-se quarta defensiva da equipe do Alplastic, se manda, tem liberdade para avançar lá para a ponta direita, vem na carregada com toda a tranquilidade, prendendo a bola, fugindo da marcação, deixando o adversário. No primeiro lance deu, no segundo não. Parou, reclamou lá a falta, né? Queria a falta lá o Boca, mas o lance seguiu. A equipe do Divi Fraldas se manda pela direita, bola para Maguila, avançou Peter Cech na cobertura. Providencial Peter Cech. Ele tocou, a bola saiu, se perdeu para a linha de fundo. O escanteio está marcado, favorecendo a equipe do Divi Fraldas, que tenta equilibrar o jogo, que tenta chegar, que tenta se aproximar ali do gol do goleiro Pablo. Cobrança vai ser feita do escanteio na ponta direita, a bola vai ser erguida para a grande área. Vai ele mesmo para a cobrança, Maguila, perna esquerda fechada, a bola passa por todo mundo, sobra lá na esquerda na hora do domínio, a bola quicou no gramado, acabou batendo no braço do jogador da equipe do Divi Fraldas. A falta fica marcada. Olha o Plastic, tem pressa, lançamento de bola para Coca, corre no fundo do campo, evita a saída, vem para buscar para a equipe do Alplastic no campo de ataque lá pela esquerda, prendeu, tem marcação para cima dele, ele recomeça ali atrás, entrega a bola para Rodriguinho. Rodriguinho domina, se manda, vem pela direita, prendendo a bola ainda ele. Rodriguinho tenta fugir da marcação, ferreio para cima dele, o Rio de, a falta fica marcada. Cai no gramado, tem muita habilidade Rodriguinho, jogadores espertos aí com o domínio da bola. Olha o Magrão pegando lá pela direita, lançou para Coca, tenta fazer o giro para a perna esquerda, vem para a batida, a bola bate na defesa. Voltou, rebote, sobrou para Candelária, briga com o adversário aqui para a ponta esquerda, o Nilson está na marcação, prende a bola Candelária, olha para o lance, tenta a marcação aqui atrás para o Tete domina, o Rio do marca, ele toca outra vez no campo de ataque, outra vez para Candelária, parte para cima da marcação do Nilson, tenta a jogada com efeito, cruzamento feito, bola da esquerda para a direita, sobrou na direita para Rodriguinho, prepara o centro na grande área, levantou Magrão, subiu, não alcançou mais nada disso, estava valendo. Marcada irregularidade do ataque da equipe do Alplastic por aí, você viu de perto aí, Kleber Corrêa. Irregularidade confirmada pela arbitragem, muito presente, né? Marcando em cima, né, Luciano? E o jogo muito corrido, que daria um certo trabalho para a arbitragem, que está trabalhando bem nesse início de jogo aqui no CSM. A bola que vai sendo tocada na defensiva da equipe do Divi Fraldas, vem lançamento, é que vem para brigar, para conseguir tomar o Tete, lança a bola na esquerda para Candelária, prende o Nilson, está na marcação, prende bola Candelária, parte para cima da marcação, rolou para Magrão, a bola passou pelo seu pé, sobra para Coreia, retomava lá pelo meio campo para a equipe do Divi Fraldas, vem prendendo a bola, tentou passe e a falta fica marcada. Quando dominou, tentou fugir da marcação por ali o Rony. A falta marcada em cima do Rony, a bola pertence à equipe do Divi Fraldas. O Coreia já cobrou, largou para Maguila, passa aqui na direita, pediu bola, Rildo, ele se manda, leva para o fundo, prepara o cruzamento ainda ele, Rildo olha para trás, vai tocar, deixa essa bola para o Nilson, Nilson chegou para dominar, rolou na meia, boa jogada, sobrou para Carrasco, arrisca o chute, a cabeçada, tentou por ali o Rony, no primeiro lance de real perigo a favor da equipe do Divi Fraldas, já com 12 minutos desse primeiro tempo aí, Kleber Corrêa. Como são as coisas, né, Luciano? A primeira chegada com perigo, com a oportunidade até de abrir o placar. O time estava sendo encurralado no campo de defesa. A bola no campo de ataque, o Coca domina. Para lá, para cá, prende a marcação, foge do adversário. Soltou bola para Tete. Tete vem para o lance individual. Jogado no gramado, empurrado. Chegou a marcação ali, cometeu a falta. Eram dois jogadores na marcação para cima do jogador da equipe do Alplastic, né? Acabou caindo por ali. Ficou sentindo, né? Tá sentindo, tá ali caído no gramado. A oportunidade terá o Alplastic no campo de ataque, né? Tem outra oportunidade aí para fazer a cobrança. E vai se levantando aos poucos, né? Vai tentando lá o Tete. E agora chega para fazer a cobrança, tá ali próximo o Boca. Ele se prepara para fazer a cobrança da falta. Preocupação do goleiro Lorival lá no posto direito. Dois jogadores vão cobrir o posto direito, o goleiro Lorival. Rápido da partida, fica ali próximo, acompanhando, né? A posição correta da barreira. São dois jogadores, tanto o Rildo quanto também o Maguila, ficam na barreira. Poste direito, Lorival já foi lá para conferir. A cobrança da falta, toma a distância, a Boca se prepara para cobrar. Ou vai o tiro direto, ou o cruzamento para a área, ou a jogada ensaiada. Partiu para a cobrança, o tiro direto no canto, defendeu o goleiro. Rebote, sobra, fora da grande área. Briga, tenta passar, acabaram matando a jogada em cima aqui do Rony. Lance pesado, matada de jogada, chegou firme o Boca por ali, fica sentindo o Rony e a oportunidade que teve outra vez o Alplastic. Que cobrança de falta foi essa aí, Kleber Corrêa?
E segue sendo o nome do jogo, né? Outra defesaça, né, Luciano? E agora é a oportunidade aí para dar uma acalmada, né? E partir para cima aí. Lançamento de bola seria para Rildo lá na esquerda. Vem para fazer o domínio. A defensiva da equipe do Alplastic perde a bola volta para Coreia. Se manda, vem descendo a equipe do Divi Fraldas lá pela esquerda. Toque de bola curto para Rildo. Tentou o lance individual, não consegue dar a sequência. O Boca vem, toma para a equipe do Alplastic. A bola tocada sai, se perde para a linha de lateral. O lance para a defensiva da equipe do Alplastic começar jogando. É você acompanhando as imagens do nosso Rafa Sinegra. Aperte o rec e bem no comecinho da semana. Tudo para você acompanhar no YouTube aqui do CSM. Jogo que vai se desenrolando, as oportunidades vão surgindo, como foi essa cobrança de falta agora há pouco e a grande defesa do Lorival. Como disse o Kleber Corrêa, né, Carlinhos? Vai se fazendo o nome do jogo até aqui, né? É, ele tá muito bem na partida, né? Mas goleiro é para isso mesmo, é para ele estar sendo exigido e defendendo para quando o ataque tiver oportunidade, possa abrir o placar. Por isso que tem goleiro, tá certo. Ele tá fazendo bem e o trabalho dele muito bem feito. Agora a equipe do Alplastic continua melhor, por quê? Está melhor distribuída, enquanto que a equipe do Divri Faldas tem dificuldade de fazer a evolução. E está muito lento. Maguila, o Roné, eles estão muito lento e longes. Quando eles conseguiram agrupar aqui no cantinho da lateral direita, em que sobrou para o Nilcinho, para o Rildo e serviu o Coreia, eles chegaram uma vez. A única vez que eles agruparam com a evolução do equilíbrio do time, eles conseguiram chegar. Fora isso, se não colocar um time mais leve na frente, com passagem dos laterais e também com os dois homens que jogam mais atrás para poder estar chegando à frente, vai ficar difícil. Como vai fazer o gol se não consegue chegar? Parada a marcação... técnica, Luciano. Aí, o Kleber informando. Você ouviu o comentário do Carlinhos aqui. Parada técnica, jogadores vão lá para aquela hidratação. A parada técnica aqui, né, com 16 minutos de jogo desse primeiro tempo, né? Praticamente a metade da primeira etapa, jogadores vão se hidratar. E tempo também, claro, né, Carlinhos, para que os treinadores possam aí trazer a avaliação, principalmente, como você disse, técnico da equipe do Divi Fraldas aí. Eu acho que ele precisa fazer um 3-2-3. Ele está... Claro que o Coca, ele precisa de uma sobra mesmo, porque quando ele domina, ele consegue proteger bem, a bola não sai dos seus pés, ele precisa dessa sobra. Mas tanto pelo lateral, pelo lado ala esquerda e pelo lateral direito, ele botou o Daniel, parece que do lateral esquerdo. Talvez seria na hora de adiantar o Daniel junto com o Rildo, que são os dois jogadores mais leves, e colocando um dos laterais como ala, para que possa pelo menos igualar na frente ao número de defensores que a equipe do Alplastic tem. O Dinho fica de volante, o Peter Cech adiante um pouquinho, e os dois laterais só saem com a bola dominada, e ainda tem o Tetinho que corre muito, flutua muito. Então eles sempre têm um na marcação. Se eles têm 4, 5 na marcação, você tem que chegar também com o mesmo número e com toques mais rápidos e com mais força na frente, com mais agilidade, com mais rapidez. Isso nunca não está acontecendo. O Nilson passa, mas o Nilson tem dificuldade de estar dominando, de estar carregando essa bola. Ele gasta mais de uma, duas vezes para dominar. Do lado esquerdo, o Daniel, ele também não consegue passar porque ele fica mais preso na marcação. Então, coloca-se um lateral esquerdo para que possa ser terceiro zagueiro, libera o lateral da direita, traz o Daniel junto com o Rildo na frente, para que a equipe fique mais leve e possa fazer sombra em cima do Dinho, que é soberano até o presente momento, com a ajuda do Peter Cech. É isso é que o Zé Luz precisa fazer para tentar ganhar o jogo, porque por enquanto está muito cômodo e o futebol não tem justiça. Se tivesse justiça, a equipe do Alplastic já teria aberto o placar. Não abriu porque nós dissemos, o goleiro está lá para isso. E ele está fazendo um papel muito bem feito, o Lorival, até o presente momento. Muito bem, Campeonato de Futebol Society 2022-2023, Lava Tapetes, né? O presidente, o João Fumaça, o diretor de futebol, João Renato, a organização Pena Esportes, o Adalto, imagens, aperte o rec, nosso Rafa Sinegra, fisioterapia, SAF, Santo Antônio, fisioterapia do Douglas, Kaique, Pedro e Lorena, né? O grupo completa, a equipe super completa, é o Campeonato de Futebol Society 2022, temporada 2023. O jogo recomeça aqui no CSM, vem para buscar a primeira bola no campo de defesa, sai jogando ali o Candelária, ele bate no meio pro Tete, o Tete devolve aqui pra Candelária, vira todo o jogo, da esquerda ele fez a inversão pra direita, a bola já sobrou, na direita pra Rodriguinho, vem pra dominar, parte pra cima da marcação, vem carregando bola, vem se mandando, descendo o Rodriguinho, livre de marcação, prende a bola, vira, tenta o lançamento pra Magrão, não consegue, a bola passar, rebote, volta, sobra aqui com a defensiva da equipe
equipe do Divi Fraldas sai jogando lançamento à frente, buscando ali o ataque com o Roney, vira, briga por ela, Rildo consegue levar na frente, tentou o lançamento para o Roney, saiu atento do gol Pablo para fazer a defesa, tem pressa para sair jogando, já faz lançamento buscando o Coca no campo de ataque, antecipação da defesa, você viu ali o Yuka chegando para dominar, vai sair jogando com tranquilidade, o Yuka bate na bola curta aqui pela meia, consegue o passe, a tranquilidade para sair jogando aqui do lado esquerdo, vem o domínio, a bola que pertence à equipe do Divi Fraldas, você viu o toque feito ali pelo Tchô, ele já atravessa o jogo lá para o lado esquerdo, a bola vai sendo tocada, vem se mandando, vem descendo, livre de marcação, tem a oportunidade do passe, a jogada feita lá pelo Carrasco na individual, acabou perdendo, retoma a equipe do Alplastic, vem descendo com o perigo para o campo de ataque, chega para lá no Boca, ele cai no gramado, o Carrasco não quis nem saber a falta cometida, favorece o Alplastic, lá vem perigo por aí outra vez, hein, Clebinho? Exatamente, acabou que ele saiu ali, né, Luciano, prendeu um pouco a bola, perdeu ela, voltou para dar o combate e fez uma falta perigosa, né? Tivemos uma falta agora há pouco que o goleirão foi buscar no cantinho, né? Então mais um lance perigoso aí para o time de verde e tentar abrir o placar e aumentar ainda mais a vantagem, já que joga pelo empate, venceu o primeiro jogo por 2-0. Relembrando os bons tempos, Kleber Corrêa, nos tempos de reportagem de campo, né? Para relembrar e para reviver novamente o nosso Klebinho, né, Kleber? Bom demais, estava com saudade, viu? Coisa boa. Lance parado, a falta favorecendo a equipe do Alplastic, tomando posição para a bola Boca. São três jogadores próximos à bola. A oportunidade é do Alplastic, são quatro na barreira, protege o canto do Lorival. Olha a cobrança de perna esquerda, Lorival. Apenas esperou a bola chegar na experiência depois da cobrança feita pelo Candelário. Ele mandou para a linha de fundo. O escanteio favorece a equipe do Alplastic pela esquerda. O goleiro Lorival sempre presente, sempre atento à experiência, faz a diferença para a equipe do Divi Fraldas no jogo. O escanteio aqui pela esquerda você vai acompanhando nas imagens perfeitas, né, do nosso super competente, o Rafa Sinegra. Muitos e muitos anos aí de competência e trabalho. A bola parada aqui pela esquerda, vem a cobrança do escanteio. A bola viaja para a boca do gol, sobe a defesa lá atrás, tirou de qualquer maneira lá atrás o perigo Yuka. Olha a bola reboteada, Yuka novamente completou, Coca brigou com o adversário para Magrão, chega tirando o Carrasco, ele não quis nem saber, a bola ficou ali na área, pica daqui, pica de lá, até chegar para cortar o Carrasco, lateral da direita cobrada pelo Rodriguinho, levou a bola para Magrão, voltou para Rodriguinho, trabalha passe para Tete, tenta devolver para Rodriguinho, na lateral do campo, a marcação para cima dele, tentava chegar lá o Nilson, deu certo que a bola bateu nos pés do Nilson e sobrou na defensiva, para ser jogando para o Maguila aqui pela direita, a jogada não deu certo não, volta para a equipe do Alplastic que retoma no campo de defesa, o goleiro Pablo com tranquilidade observando ali o jogo, vai sair jogando no meio com o Tete, pelo círculo central, o Tete domina, vem avançando, chama a marcação pela meia, tocou na bola ali para Peter Cech, ajeita na direita para Rodriguinho, vem para o lance individual, Rodriguinho prepara o cruzamento na área, levantou, bola passa pelo Coca, passa também ali pela marcação do Choi, vai direto para a linha de lateral, o arremesso manual é para a defensiva da equipe do Divi Fraldas, informa aí Carlinhos. Houve uma mexida, né? O Choi quando lá na direita, saiu o Daniel lá que está na esquerda e o Nilson foi para lá. Essa mexida eu não gostei muito não. Acho que como o Daniel é um jogador mais leve, trabalha com a canhota, ele precisa dar aproximação ao lado do Rildo e também do Lorival aqui na frente. Acho que, do Lorival não, do Roney. Então acho que pode adiantar a marcação e mexer com o time, mas precisa ter mais rapidez, mais agilidade. Bola fica ali com a defensiva da equipe do Divi Fraldas. Carrasco dominou, soltou bola para Nilson lá pela esquerda. Volta outra vez para o Carrasco. Ele vem para dominar aqui pelo seu campo de defesa, ali próxima à cabeça do círculo central. Vem lançamento à frente no ataque. Defensiva da equipe do Alplastic. O Dinho chegou lá para tirar. Bola caiu para Maguila, ajeitou para a perna esquerda, vai para o chute. Bola bateu no Peter Cech, voltou e bateu na mão do Maguila. Aí é falta para a defensiva da equipe do Alplastic cobrar. Bola já está com o Tete, tenta o lançamento à frente no ataque. Antecipou-se Carrasco. Bola caiu para Tchô aqui pela direita, domina o camisa 9, solta para Maguila, de primeira já deixou o passe ali, até onde está colocado o Coreia, atravessa na direita outra vez, deu o passo aqui na ponta direita, a bola vem caindo com o Tchô, tentou lançar para a área, Peter Cech corta, e a bola seria, né, direto para os pés do Roney, corte feito pelo Peter Cech para a lateral do campo, lá pela esquerda, é lateral no campo de ataque, favorecendo o ataque do Divi Fraldas, cobrança do Nilson, Nilson se prepara para cobrar o lateral lá pela esquerda, cobrou, lançou em direção à área, no peito, no gramado, tentou lá o Roney, defesa tenta evitar escanteio, mas não consegue, dá marcado escanteio para o time do Divi Fraldas, que começa a gostar também do jogo aí, né, Kleber Corrêa?
mais equilibrada, Luciano. Depois da parada técnica, está bem mais equilibrado o jogo. Cobrança feita, bola alçada em direção à área. Tchô subiu, não alcançou. Bola vai sair direto para fora, apenas para o lateral. Favorecendo a defensiva, que não tem pressa nenhuma para fazer a cobrança. Vantagem do primeiro jogo. Vai aí com tranquilidade para a equipe do Alplastic na partida. Nós vamos chegando na marca aqui do jogo corrido. Claro, sem contar com a parada técnica, né? Será acrescido com certeza. 24 minutos passados desse primeiro tempo. 0-0 o placar do jogo na decisão aqui. Os veteranos, o Alplastic 0-0 também para a equipe do Divi Fraldas. Vem carregando aqui pela direita, Rildo tentou lançamento muito forte para o Coreia. Coreia ficou realmente ali desapontado com esse último lance, um pouco à frente, e tem jogador caído, né, lá quase na marca do pênalti. Jogador da defensiva, é Rodriguinho por lá, você confere por perto aí, Rodriguinho que está caído por lá. Informação feita aqui pelo Carlinhos, seria o cansaço, seria aí algum lance um pouquinho mais forte que ele acabou passando. Temperatura tá aqui também, né, Carlinhos? Tá fácil não, né? É, ele tava na marcação forte lá, a bola pode ter batido e esperou o término do lance para poder ser atendido pelo departamento médico aí. O jogo é bom e o Rodriguinho é um dos laterais que ele consegue passar, ele consegue desmarcar e ele consegue receber. Então ele corre muito, faz. Na gíria do futebol tem que ser o seguinte, aqui ó. Vai três e fica uma. Com o passar do tempo, vai duas e fica duas. E como o time joga pelo empate, pode chegar a determinado momento que fica três e vai uma. Mas quando você fica três, você não está dando oportunidade para que os companheiros possam te achar. Então é aquilo que a gente está falando. Cada um tem que fazer a sua parte. E a equipe do Alpatic está mais tranquilo. Houve aí mais uma mexida. Daqui a pouco o Kleber vai confirmar para a gente. Mas o jogo é bom, viu, Luciano? Kleber Correia. Entrou em campo aí o Balu, camisa número 20, no lugar do Rodriguinho, que vai tomar uma água aqui para se recuperar, Luciano. Tá certo, o Rodriguinho que estava caindo na área agora há pouco, informou aí o Kleber Correia. Balu está no jogo, olha a bola lançada no ataque, tentou aqui o lançamento o Candelária, né? A bola passou pelo Magrão, estava um pouco mais à frente lá o Coca, com a marcação em cima dele lá do Yuca. A bola foi de graça para fora, para a linha de fundo. Somente o tiro de retorno pertence à defensiva da equipe do Divi Fraldas. Vai sair jogando por lá o Carrasco, ele fez a cobrança, largou no meio pro Coreia. Coreia de três dedos, bate na bola, solta lá pra esquerda. Bola vai cair em direção ao lado canhoto, né, para o domínio tranquilo para sair jogando o Nilson. Tentou lançar, buscou ali o ataque pro Ronei, a bola acaba saindo pra linha de fundo. Somente o tiro de retorno pertence à defensiva do Alplastic. A bola tocada, tenta sair jogando aqui, já a participação do Carlinhos. O lançamento feito no meio do caminho, o Coreia chegou pra cortar. Bola vai sendo dominada, cai bem pra Carrasco. Carrasco domina no círculo central. Tenta fazer o lançamento, antecipa-se, corta ali pela meia boca. Ele vem com o lance individual, tentou lançar a frente no ataque para Coca. Coca vem para buscar essa bola, prende, Magrão chama. Coca tentou de três, ali de letra, não deu. Ele vai trabalhar para Balu, lá pela direita. Balu vem para o cruzamento, já olhou para a área, pode tentar o tiro direto. Deu em cima da defesa, afasta de qualquer maneira. Bola para Magrão, já o Carlinhos participa. Joga lá e cá, olha o lançamento de bola para Ronei. Sai do gol, Pablo. Bola bateu no Ronei, saiu para a lateral do campo. Pode completar o detalhe agora, Carlinhos. É só para ilustrar o que o torcedor está acompanhando e entendeu. O Nilson pegou a bola na esquerda, precisa de alguém chegar nele para que possa fazer essa evolução. Como ninguém chegou, ele fez a ligação direta. E quem precisa ganhar o jogo é o Divi Fraldas. Então ela precisa trabalhar mais a bola. Não pode ficar quebrando a bola para frente sem objetividade nenhuma. Então os jogadores precisam agrupar e fugir desses lançamentos longos. Agrupa mais e tenta surpreender a equipe do Alplastic. Contrapartida, dificilmente nós vamos ver esse tipo de jogo do Alplastic. Olha o Coreia dominando a bola no ataque da equipe do Divi Fraldas. Tentava lançar, chega lá atrás, corta o Dinho de qualquer maneira, hein? O Dinho chegou, cortou e pagou geral pro setor defensivo nesse último lance. A bola está ali com o goleiro Lorival. Ele está jogando aqui pela direita, bateu bem na bola, soltou bom passe, deixa pra Carrasco aqui pela direita. Ele vem se mandando, vem avançando em direção ao campo de ataque. Tentou cruzar na área, Maguila deixou essa bola ali pro Rildo, tentou na frente pro Ronei, pra Rildo, leva pro fundo, o Balu vem na marcação, olha a bola batida pra defesa do Pablo. Primeira defesa fez realmente no jogo o goleiro Pablo Alplastic. E com cerca aí de 28 minutos nessa primeira etapa, hein, Kleber Correia? É a primeira chegada aí com perigo, né? Com chance, inclusive, de abrir o placar. Colocaram a bola no chão, né? Tá precisando colocar a bola no chão e olhar mais o que o time não estava fazendo e começou a fazer, viu, Luciano? Muito bem, o detalhe do Kleber Correia, a bola já está aqui com a defensiva da equipe do Divi Fraldas. Você viu o Tchô tocando na bola do meio pro Coreia. O Coreia já deixa de primeira atrás para Carrasco. Ele domina próximo ao círculo central, faz lançamento à frente para Maguila, falta nele. Peter Cech não quis nem saber. Chegou para matar a jogada, matou longe, claro, da sua área, na experiência, na tranquilidade.
cidade. Reclama bastante lá o Maguila com o árbitro da partida, mas a falta pertence ao time do Divi Fraldas. E o cartão acabou saindo, né? Cartão amarelo para o Magrão, não sei se por reclamação. Kleber Corrêa vai acompanhando de perto o detalhe ali. E quem fez a falta foi o Peter Cech, que não deixou passar por aí, viu, Kleber? É, foi pro Magrão, viu? Parece pro Magrão, exatamente por reclamação ali. O juiz já quis parar qualquer reclamação, né? Evitar qualquer problema ao longo do jogo. Ainda tem um segundo tempo pela frente ainda, o restinho do primeiro tempo. Tá certo, aí o Kleber trazendo o detalhe. O Maguila toma distância para fazer a cobrança da falta. São dois jogadores próximos, a bola para a cobrança da falta. A oportunidade tem a equipe do Divi Fraldas. É 0-0 aqui no CSM na primeira partida da grande final. Olha a cobrança da falta, a bola deu no meio da barreira, o chute do Tchô. Rebote lá para a esquerda, para Nilson. Volta aqui atrás, boa bola para Maguila. Lança em direção à área, para Ronei. Não alcança, o goleiro Pablo sai e faz a defesa. Ele tem pressa, lança na frente para Coca, vai brigar com o adversário, chega a marcação para cima dele. E você pode observar ali, Kleber, enquanto o Yuca escorava, o Carrasco chegou e tirou dois para cima do Coca ali, né? É difícil marcar o Coca, é um paredão, né? Ele faz uma parede ali que é complicado demais, e a defesa passa aperto ali. Lançamento de bola no ataque da equipe do Alplastic. Balu tentou lançar à frente, era para Tete, corta a defensiva da equipe do Divi Fraldas. A bola volta ali pelo meio, Magrão vem para buscar, sai da área, vem avançando lá pela direita, ganha espaço, o Rildo tá na marcação, vem Magrão, carrega a equipe do Alplastic. Dois na marcação, agora apareceu o Coreia para tomar essa bola, acabou com a festa. Sai jogando meio com o Rildo, Rildo tenta fazer o lançamento no campo de ataque para Maguila, Maguila domina a bola. Balu vem para cima da marcação, correu lá para a ponta esquerda, Maguila tentou lançar em direção à área, Pablo estava quente, pega, solta, evita que ela saia para a linha de fundo, queria o escanteio ali os jogadores da equipe do Divi Fraldas, mas a bola não saiu. O Pablo agora tem pressa, bate para cima, joga para o campo de ataque, a bola para no meio do caminho, vem sobrar para Magrão depois do rebote da defesa, passa liso nessa bola o Coreia, no chute para o gol, para a linha de fundo. Esse lance dessa furada do Coreia foi espetacular aí, viu, Kleber Corrêa? Não pode furar uma bola dessa, né, Luciano, ainda mais no meio campo, né? Não pode errar um corte desse. E a bola está com a defensiva da equipe do Divi Fraldas, se preparava para sair jogando. Tem atleta caído ali, né, da equipe do Alplastic, o Magrão. O tempo vai passando, vamos chegando aí na marca dos 31 minutos. Vai chegando ao final e a primeira etapa. E a sua participação, Carlinhos, fala aí desse momento do jogo. É, a equipe adiantou um pouco a marcação. O Coreia vem fazendo uma grande partida, tanto tentando passar o meio de campo para tentar ajudar e aproximar aquilo que nós falávamos, quando na marcação, quanto na defesa. Então o Coreia faz uma grande partida e melhorou sim, um pouco pelo cansaço também da equipe do Alplastic, mas a equipe do Divi Fraldas precisa mais agilidade, porque aos pouquinhos houve duas, três tabelas ali na frente, com rapidez e com agilidade, que fugiu da marcação da equipe do Alplastic. Por isso que eu acho, se adiantar um pouco e fizer a transição rápida com passagens, sem ficar quebrando a bola para frente, tem futebol para poder vencer o jogo e vencer até com sobras, porque o jogo é muito equilibrado e se equivale, porém tem que estar mais bem posicionado e fazer as jogadas mais corretas. Muito aí, bem, o Carlos, um detalhe aqui, né, Carlos, chamou o Kleber Corrêa, alteração, acabou saindo lá o Magrão, né, que deixou o campo de jogo. Quem entra aí, Kleber? É o Luiz Gustavo, tá em campo, viu, no Divi Fraldas. É o matador. É o matador, né, camisa 7, é o matador ele mesmo, o Divi Plástico. Bola lançada no campo de ataque, a bola acaba saindo para a linha de fundo. É somente o tiro de retorno favorecendo a defensiva da equipe do Alplastic. 0-0 ao placar do jogo. Bola rolando, já chega participando o matador. Trabalha jogado no campo de defesa com o Dinho, volta aqui para o matador na esquerda, ele deixa a marcação. Coreia vai para cima, é driblado, prende a bola, tenta o lançamento do matador. A bola vai sobrar na frente aqui para Candelária, ajeitou perna esquerda na rede do lado de fora. Não acertou aí a finalização do jeito que queria, mas a oportunidade era boa. Que oportunidade perdeu o Alplastic, hein, Kleber? Que oportunidade perdeu nesse lance, oportunidade boa no jogo, e a bola acabou saindo para a linha de fundo. Tem a oportunidade da equipe do Divi Fraldas ali pela direita, bola para Ronei, driblou o adversário, prendeu a bola, vem para cima, marcação do Balu, levou o Ronei na raça, caiu no campo de jogo, ficou reclamando lá uma falta. O lance segue, a bola para o campo de ataque, atenção, lançamento de bola para Coca, tenta dominar a marcação do Yuca para cima dele.
para fazer a falta, o jogo esquenta neste finalzinho de primeiro tempo. E a bola parada tem a oportunidade, a equipe do Alplastic lá para a ponta direita. Está lá na bola Coca, ele que vai se preparar para fazer a cobrança. Preocupação para o goleiro Lorival no poste esquerdo, orientando a formação da barreira. Jogadores vão proteger ali o canto esquerdo. Lembrando que são três jogos dessa grande final. Jogos aí de volta, segunda partida da grande final. Três jogos acompanhamos também no último final de semana. E hoje a grande final, sempre com grandes jogos e muita festa também. É bola parada, Coca, a próxima bola também chegando por ali. É, também próximo ao lance fica o jogador Boca. Dois jogadores com oportunidade, pode ser perna direita ou esquerda, pode ser jogada trabalhada, três na barreira. Atenção, bola rolada para Coca, chegou para o domínio, brigou com o adversário, perdeu a bola. Aparece para tomar lá atrás o Carrasco, ele tenta sair jogando, tentava o lançamento, acaba errando. O matador vem aqui para buscar na defensiva da equipe, foi o Dinho, né, na defensiva da equipe do Alplastic. Não acerta o passe, a bola volta para o Tchô, retoma para a equipe do Divi Fraldas, bola para Maguila, falta para cima dele. Na chegada aqui do Boca, jogo esquenta, viu, Kleber Correia, nesse finalzinho de partida. Rapaziada, resolveu chegar com vontade aí, né, Kleber? Com vontade, viu, Luciano? Você vê que a equipe do Divi Fraldas cresceu bastante e o Alplastic aí tá pegando as faltas, né? Para tentar parar e segurar um pouco o jogo nesse final de primeiro tempo. A oportunidade tem a equipe do Divi Fraldas nessa cobrança de falta. Vem para a bola Maguila. O goleiro Pablo, preocupado no poste esquerdo, orienta a formação da barreira. Ainda tem um sol que vai direto no rosto dele ali, né? A oportunidade dessa falta vem para a bola Maguila. Nem ele, nem o Carrasco. Eles não se entenderam agora na cobrança da falta. O Carrasco passou, o Maguila também não foi. Agora o Maguila vai, busca o canto direito do Pablo. A bola para a linha de fundo. O que você viu nesse lance aqui agora da cobrança da falta, hein, Kleber Correia? Uma jogada bem ensaiada, né, Luciano? Ninguém entendeu, né? Ninguém entendeu. Essa aí foi bem, realmente, viu? Aqui a defensiva da equipe do Alplastic vai sair jogando. Tem a posse de bola ali, o Dinho. Vai na perna esquerda. No meio do caminho, o Maguila antecipou, se cortou a bola, vai cair para Nilson. Nilson dominou no círculo central. Aqui pela direita, ele tenta fazer o lançamento, sobrou. Boa bola para Maguila, arma para a perna esquerda, tenta lançar direto para a linha de fundo. Buscou o Roney. Bola longa demais, não deu para o Roney. O Pablo apenas deixou a bola sair. Vai antecipando-se para sair jogando a defensiva da equipe do Alplastic. 0-0 é o placar do jogo. A bola cai para Tete, ele tenta fazer o lançamento de primeira, a bola já volta para Tchô, recupera bem para a equipe do Divi Fraldas, entrega no meio para o Carrasco se manda, vem com o lance individual, arrisca o chute de longe para a linha de fundo. Reclamou lá o Roney, queria a bola, o Carrasco arriscou de longa distância na pretensão de fazer o gol. A vontade, o entusiasmo de querer sair para o intervalo com um gol a favor, uma vez que tem aí a desvantagem do primeiro jogo. Aí para o canto esquerdo vai sair jogando a defensiva da equipe do Alplastic. Bola tocada aqui na esquerda para o matador, ele tenta se mandar, vem na carregada de bola, faz a tabela aqui do lado esquerdo com o Candelária, vira o jogo de primeira, sobrou para a Boca, tenta lançar no ataque para matador, invadiu, soltou, passe, o goleiro Lorival para cortar, deu rebote para Tete, jogadores se engalfinharam lá na pequena área, o goleiro e o atacante matador, e o árbitro vai lá para marcar falta para a defensiva da equipe do Divi Fraldas, né, Kleber Correia? É o goleiro no chão ali, né? Acabou dividindo ali, a arbitragem sempre marca um lance desse, porque o goleiro ele tem prioridade, né, no atendimento. E o lance fica parado por ali, a jogada do ataque da equipe do Alplastic foi uma grande oportunidade que teve o time de verde no jogo. 0-0, vai prosseguindo neste primeiro tempo, com os acréscimos do árbitro. O primeiro tempo termina com 37, vamos chegar aos 37, pé inicial, segundo tempo de bola rolando, tá valendo, hein? Começa o segundo tempo aqui no CSM, é bola rolando com a equipe do Divi Fraldas lá pela direita, tentava o primeiro chute de longa distância lá, tentado pelo jogador Tchô, volta pro rebote, briga pra posse da bola ali pela direita, tenta cruzamento em direção à área, bola vem chegando, dominada, cortada pela defensiva da equipe do Alplastic. Olha o lançamento dessa bola pra ponta esquerda, lance bom, correu no fundo, bateu atravessada, a bola passa pra fora, o Candelária bateu pra trás, a bola passou pelo Coca, na primeira grande de oportunidade, com menos de 30 segundos de jogo, o Alplastic já mostrou para o que veio para a segunda etapa aí, viu, Kleber Correia? Aquela bola se oferecendo, né? Passou na entrada da área ali, ninguém para empurrar ela para o gol. As duas equipes voltaram sem alterações, Luciano.
Muito bem, as duas equipes voltam as mesmas para a segunda etapa, aquelas que deixaram o primeiro tempo. A bola está com a equipe do Divi Fraldas ali pelo meio, vem para dominar o Coreia. Ele tenta fazer o lançamento na ponta esquerda, chamou Maguila, partiu atrás da bola, vem a marcação para cima dele, tentou chegar Peter Cech para roubar a bola. É uma disputa, né, o Peter Cech contra o Maguila. O Peter Cech está jogando aqui pela direita com o Balu. Balu domina com tranquilidade, tenta o passe na direita, vem o lançamento curto, a bola vem sobrando no campo de ataque, tem espaço para trabalhar. Desceu Boca pela frente, a marcação era do Coreia, ele preferiu o passo meio pro Tete. Tete já dominou lá pelo lado esquerdo, tenta lançar na área, chega o Coreia e tira o perigo. Rebote dessa bola, vai voltar, vai cair ali com a equipe do Divi Fraldas. Tentava sair jogando ele pelo meio, era o Charles, né, que está com a camisa número 10 em campo. Tentou ligação na frente pro Rony, a bola passa e se perde para fora. E as modificações e essa segunda etapa, o início, o que você já observa por aí, Carlinhos? A gente chamou atenção no intervalo e já aconteceu duas vezes. Primeiro, o Dudu na sobra sozinho, nós falamos isso, foi o último comentário meu. E segundo, os laterais do Divi Fraldas têm que sair. Nesse exato momento pegaram a bola, ficam os dois parados e aí não vão conseguir surpreender e não vai criar oportunidades para poder abrir o placar. Quem precisa ganhar o jogo é a Divi Fraldas. Tá brigando pela bola, o Plastica aqui pela direita, vem ali o toque feito pelo Coca. O Coca protege para um lado, para o outro, vem a marcação para cima dele, não brinca o Tchone, chegou e tomou a bola para lateral, o Balu vem para cobrar para a equipe do Plastica, lança a bola para Tete, volta para Balu, na lateral direita do campo, ele prepara o centro, preferiu tocar curto para o Tete, armou para a perna esquerda, buscou o gol para a linha de fundo, olhou para o gol, viu que estava um pouquinho à frente lá o goleiro Lorival, tentou por cobertura, Lorival voltou a bola para fora, real perigo, chegou outra vez o Plastica no jogo aí, Kleber Correia. Chegando com perigo, né, Luciano? Com a oportunidade de abrir o placar e começa como começou o primeiro tempo, né? Com o time do Alplastic pressionando um pouco mais, mas agora a gente tem um jogo um pouco mais equilibrado. Olha a bola lançada ali pela meia, vem Peter Cech para tomar para a equipe do Alplastic, ele se manda, soltou na frente, bom passe, caiu para a Candelária, cruzamento feito, a bola passa pelo Coca, ficou com as mãos na cintura reclamando o cruzamento que não foi bom, não chegou do jeito que ele queria não, o Maguila já tem a posse de bola para a equipe do Divi Fraldas, rouba, tenta lançar no costado da defesa, a bola sobrou para Roney lá para a ponta direita, vem para brigar, foge do marcador, lançamento feito no ataque, olha a tabela com o Maguila, a defesa se antecipa, Roney briga para a posse da bola, vai cruzar, briga como nunca, com vontade, com disposição, matador, comete a falta. A falta cometida, a bola quase que na linha de fundo, a oportunidade agora, quem terá, será a equipe do Divi Fraldas. E olha que pro Roney não tem bola perdida não, do jeito que dá, ele disputa, ele vai, ele briga, até que conseguiu aí o lance dessa falta, oportunidade boa no jogo aí, Kleber Correia. O chute, levou um chute na barriga ali de leve, viu? Ficou lá caída a oportunidade, a falta a favor da equipe do Divi Fraldas no campo de ataque. Tá lá de perna esquerda, vem Maguila para fazer a cobrança, partiu, buscou o segundo pau, bola passa direto para a linha de fundo. Para ninguém, foi para fora, o cruzamento muito fechado. O goleiro Pablo atento, deixa a bola passar e somente o tiro de retorno. Você observa aí, claro, pressa nenhuma para sair jogando a equipe do Alplastic. Tem a vantagem da vitória no primeiro jogo. Joga pelo empate na partida, vai administrando, vai levando aí na base do regulamento debaixo do braço. Olha o lançamento feito. Bola na frente para Coca, tenta dominar, foge da marcação. Tá em cima dele o Yuca, olha a batida, hein? Quase que sem ângulo, ele bateu na bola, obrigou o goleiro Dorival a estar atento e mandar para a linha de fundo. Agora é a vez do Divi Plast, é lá e cai, é começo do segundo tempo, eletrizante, movimentado aí, Clebinho. É o Coca que já pediu duas bolas ali, que se ofereceu para ele, agora ele já recebeu, já decidiu finalizar, né? E como tem recurso, né, o Coca, né? Já virou chutando, dando trabalho pro goleirão, que tá bem no jogo, goleirão. É o escanteio pra equipe do Alplastic, cobrança feita, Coca sobe, sobe primeiro, goleiro Loival dá um tapa na bola. Cai aqui da esquerda, o Carrasco chega cortando, de qualquer maneira vai chamar o Roney no campo de ataque. A marcação pra cima dele com falta. O Dio não quis nem saber, chegou dando aquele famoso rapa, ficou caído no gramado aqui o Roney, e o cartão amarelo aplicado para o zagueiro da equipe do Alplastic, né, Clebinho? Tá amarelado ali. Amarelada, chamou a falta, né, Luciano? Ele chamou a falta, aquela jogada ali, só esperar o contato veio, aí no chão e falta, e o juiz amarelou o jogador do Alplastic. E agora para cima também do Maguila, não foi isso, Carlinhos? O que acontece é o seguinte, eles estão reclamando, a falta realmente não foi para amarelo, mas o problema é que é a terceira,
Uma, duas, três. Então o juiz anunciou amarelo e o Magrilo falou assim, tem que dar um amarelo. Só que o juiz deu. E deu pro Magrilo por reclamação. O Magrilo também tá amarelado aí. Dois na barreira, protege o canto do goleiro Pablo. O Magrilo cobra, rola na esquerda. Deixa essa bola aqui no ataque. Vem brigando, tentava chegar o Nilson. Vem Peter Cech, toma lá atrás. Bola volta pra Magrilo. Batida pro gol, pra linha de fundo. Que oportunidade teve a equipe do Divi Fraldas. Chute de perna esquerda do Magrilo. Ele fica se lamentando ali, viu, Kleber Correia? Agora eu sei porque chamei de Maguila, viu? Que pancada, viu? Que pancada, Luciano. Olha lá pela esquerda, vem avançando a equipe do Alplastico. Olha a bola pro Coca. Vem pra dominar, marcação, fugiu, olha o gol, defendeu o goleiro. Levou o Coca, a falta fica marcada em cima do zagueiro Iuca. O Coca diz que não fez, mas o goleiro Lorival outra vez, hein? Se o lance tá valendo normal, teria sido uma ótima intervenção novamente aí, viu, Clebinho? É, se essa bola entra aí com essa falta, ia dar uma polêmica, viu, Luciano? Que o pessoal tá reclamando ali que não foi falta, mas o juiz marcou falta aí pro time do Divi Fraldas. Jogo segue 0-0 aí. Por enquanto, quem tá levando é o Alplastic aí que tá levando o caneco esse ano. Pela posição, o que você observou desse lance ali, Carlinhos? É falta. O Coca acabou colocando as duas mãos por trás e segurando o Yuka, impedindo que ele pudesse subir. A falta aconteceu. Ele tá lá acenando pra você que não faz não, viu? Ah, cara... o Coca, quem jogou com o Coca sabe, ele é esperto, muito inteligente e não pode brincar com ele não, se brincar ele faz mesmo. Olha a bola lançada pro campo de ataque, a bola vai ficar na defensiva da equipe do Alplastic, sai jogando com tranquilidade o goleiro Pablo, entrega na direita pra Balu, Balu domina, tenta avançar, toque curto feito aqui no meio com o Boca, tentava o lançamento no meio pro Tete com dificuldade, perdeu a bola, rebote, volta pro Nilson, Nilson vem pra dominar aqui pela ponta esquerda, faz a jogada, solta o lance em direção ao Carrasco, Carrasco tenta passe, curtiu pra Maguila aqui do lado esquerdo, pedindo a bola, vem pra receber, pra passar, pra levar o Charles pro lance individual, levou dois na marcação, falta pra cima dele, o lance fica parado aqui do lado esquerdo, tá impresso o Maguila, não quer nem saber não, entregou pra Carrasco, camisa 3, carrega lá pela direita, bate atravessado, Pablo um tapa na bola pra mandar pra linha de fundo, escanteio, jogo aberto, não dá pra dizer quem é que vai abrir o placar aí pelos lances, deixa começo do segundo tempo, né, Kleber Correia? Lá e cá. É, e o Pablo, essa bola quente, né? Arriscar pra quê, né? Tentar segurar a firma ali. Fez certo, jogou pra escanteio e bola pra área agora, Luciano. É o escanteio pra equipe do Divi Fraldas, cobrar lá pela direita, bola batida, atravessada, passa por todo mundo. Tentou o Nilson, tentou o Roney, ninguém alcançou a bola. Ela sai de graça aqui pra esquerda, do ataque da equipe do Divi Fraldas. À direita, para o lateral, Balu cobrar a favor da defensiva da equipe do Alplastic. Você, claro, vai acompanhando tudo isso nas imagens do nosso Rafa Sinegra. Aperte o rec. No comecinho da semana você tem o jogo na íntegra, no YouTube do CSM. Olha a bola tocada aqui, saiu jogando o Peter Cech errado. Tomou pelo meu Charles, largou no meu Coreia, virou para Maguila. O Maguila se precipitou um pouquinho, o chute não foi do jeito que ele queria. Ele chuta de esquerda e chuta de direita também ali, né, o Kleber Correia? Ele vai com as duas ali, rapaz. Ela pegou meio na lateral do pé ali, né? Acabou que foi uma bola um pouco espirrada ali. O Maguila que finaliza muito bem, mostrou isso agora há pouco. Só que essa não chegou daquele jeito, né? Uma boa oportunidade, ele tava de frente pro gol. Ô Carlinhos, como que a gente chama aquele jogador que ele consegue finalizar tanto com uma quanto com a outra aí ao mesmo tempo? Ambidestro, mas essa direita do Maguila foi ruim. Ou seja, quando adianta a marcação, faz a pressão e rouba a bola, o Divi Fraldas consegue fazer isso. Só que não adianta para os dois laterais presos, com o Yuka preso. Você viu quem está saindo para poder receber essa bola e bater pro gol? O Carrasco. Precisa ajudar o Carrasco aqui, ó. O Nilson está sozinho na esquerda. O Tioco pegou e jogou para frente. Então cadê a evolução? É isso que não pode acontecer. Quem precisa trabalhar a bola e ganhar o jogo é o Divi Fraldas. E o Divi Fraldas não consegue. Daqui a pouco, essa bola não começa a chegar e o Alplastic abre o placar, faz 1-0 e pede a oportunidade de estar pressionando. O Carrasco pegou a bola, precisa de alguém que está ajudando o Carrasco. Bola pelo meio para o Coreia, Coreia tentou, domínio tentou fugir da marcação, ali fica marcado a falta para a equipe do Alplastic, o cartão apareceu por ali, fica bravo lá reclamando bastante o jogador Carrasco, o tempo fecha, jogadores, a turma do Deixa Disso chega por ali também, para acalmar os nervos também por aí, que estão bem acirrados, e o Kleber Correia. É, tá expulso, né? Recebeu o vermelho, né? Tá fora do jogo. Fica fora do jogo, perde um jogador, a equipe que precisa vencer a partida, hein, Carlinhos? E agora? Agora me tira uma dúvida aqui, o Carrasco tinha amarelo? Então por que ele deu o amarelo e deu o vermelho? É, eu não entendi. Se ele tinha o amarelo,
Ele deu o outro amarelo e o vermelho. Eu não tô lembrado se ele tinha amarelo. Então teria que ter dado o vermelho direto. Ele já tinha o amarelo, foi o segundo. Ah, então aí tá certo. Então aí agora tá correto, porque ele levantou o amarelo. A falta era para amarelo com amarelo e vermelho. Agora, se ele, o Carrasco não tinha o amarelo e é expulso, tem um erro aí. Agora não entendi. O Carrasco revidou a falta, mas também não acho que era para vermelho, não. A bola fica com a equipe do Divi Fraldas. Brigou Charles, lançou no campo de ataque para Roney. Com a menos em campo, a dificuldade de ter que reverter o placar para levar a decisão para os pênaltis. A vantagem é da equipe do Alplastique pela vitória do primeiro jogo. Dominou, olha o chute no canto. Coreia, defesa do goleiro Pablo, atento. Ia para o meio, voltou ao mesmo tempo no reflexo. Que bela defesa, hein, Kleber Correia? Defesaça do Pablo, ficou no cantinho. Cobrança feita, bola viaja em direção à grande área, vai correndo atrás dela e não consegue chegar lá o Tchô. Ela sai para a lateral, mas o arremesso é a favor da equipe do Divi Fraldas. Cobrança feita, bola vai sobrar para o camisa 10 lá o Charles, ele briga com a marcação, deixou o Tete, entregou bola em cruzamento na área do Tchô, nas mãos do goleiro Pablo. Tem pressa para sair, jogando aqui pelo lado esquerdo, o lançamento foi feito, briga para a posse da bola, tenta levar na raça de qualquer maneira aqui pela direita o jogador Candelária, a bola sai para a lateral do campo, o arremesso pertence à equipe a equipe do Alplastique pela direita. Vamos chegar à marca dos 12 minutos jogados desse segundo tempo. Tempo vai passando, o Balu tem a posse de bola para a equipe do Alplastique. Toca curtinho na bola, deixa em direção aqui ao Candelária pela direita. Ele avança, volta, olha, faz a inversão da jogada. Da direita para a esquerda, caiu para Matador lá para a esquerda. O camisa 7 domina. Solta o passe curto, deixa em direção ali ao Boca. Boca para Tete, volta para Boca, tenta lançar na frente. Boa jogada no campo de ataque, no lançamento da bola que vai para a linha de fundo. Tocou na frente, recebeu quando tentou o passe ali outra vez. O Candelária buscava o Coca, a bola para a linha de fundo. Faltou esse último passezinho aí para a jogada ficar perfeita, né, Kleber Correia? Tá mexendo aqui, viu, Luciano? O Rildo tá entrando com a camisa número 13 na equipe do Divi Fraldas aí. Substituição para tentar dar aquele equilíbrio, viu? A mexida feita, alteração processada. O Rildo voltou pro segundo tempo. Voltou o Rodriguinho também, viu? Tá certo, o Rodriguinho também tá no jogo. A bola vai sendo tocada lá pela direita, vem carregando o bola. O Rildo carrega pra equipe do Divi Fraldas, tenta lançar em direção à área. Tava bem atrás aqui o atacante, o Roney, né? Na meia-lua da grande área. A bola solta muito à frente lá no passe dado pelo Rildo. E a jogada é pra defensiva. Do Alplastique sai jogando, não quer nem saber. Rodriguinho se manda aqui pela direita, vem carregando bola pra equipe do Divi do Alplastique. Tenta o cruzamento à frente, lançou, boa bola para Coca de calcanhar para o meio da área, escorrega a defesa, briga lá atrás, olha o chute do Candelária, a bola bate na defesa, explodiu no Nilson e saiu para a lateral do campo, e tá lá o Tchô pagando geral para a defesa, hein? Deram bobeira, quase que deram sopa pro azar ali. Olha a cobrança feita do lateral, tentou o passe lá o Matador, a bola bate no Rildo, sai para a lateral do campo, arremesso de mão, pertence à equipe do Alplastique no campo de ataque, vem cobrança feita, bola lançada em direção à área, se antecipou atrás para cortar o Yuka, o rebote voltou, atenção, olha o Tete no chute, rasteiro deu em cima da defesa. Agora o Yuka tem a posse, a bola para sair, jogando ele atrás, tentava com o Charles, estica o pé, o Candelária, a bola bate nele, se perde para a linha de fundo. Somente tiro de volta favorecendo a defensiva da equipe do Divi Fraldas, e fica ali o Lorival, o goleiro, se preparando para sair jogando, claro, né, com um jogador a menos em campo, que mudou até aqui, que você viu desde que foi expulso o zagueiro Carrasco até esse momento do jogo aí, ô Carlinhos. Ah, o Dudu já chamou a turma ali e falou pra eles, agora nós estamos com um a mais. E se nós estamos com um a mais, vamos parar, vamos ter a tranquilidade, vamos tocar. Então a gente já viu nitidamente, o Gersinho volta com a equipe titular, que começou a partida, o Rodriguinho já tá aqui, saiu o Matador, o Dudu vai voltar pra lateral esquerda, e o Matador, o Magrão vai pra frente. Enquanto isso, a equipe do Divi Fraldas vai ter que fazer 2-1-3, para pelo menos não desguarnecer a defesa e tentar chegar com mais gente no ataque. E a saída do Carrasco foi prejudicial, porque o Carrasco fazia uma grande partida. Talvez, depois do goleiro, o melhor em campo era o Carrasco, hein? Brigava pela bola no campo de ataque, voltou pro jogo o Magrão. Magrão voltou pro jogo na equipe do Alplastique. Brigou lá do lado esquerdo, tentou sair jogando o Rio, da bola acaba saindo para a lateral do campo. Arremesso de mão favorece a equipe do Divi Fraldas lá pela direita. Tá lá para cobrar o Tchô. Faz o lançamento do campo de ataque, buscou o Daniel. Daniel que tá em campo com a camisa 11, outro que entra também na equipe do Divi Fraldas, né? Alteração feita lá pela direita, a cobrança do lateral feita pelo Tchô. Lançou na frente buscando o Rio, da bola corre com a proteção da defesa.
defesa, a bola sai para a linha de fundo, somente o tiro de retorno está marcado, favorecendo a defensiva da equipe do Alplastic. Pedida, tempo técnico, rapaziada, com certeza, mas aquela é refrescada ou o pessoal se hidratar. Está quente aí por baixo também, tá, o Clebinho? Quente demais, viu? Quente demais. Aquela parada técnica, porque agora é a reta final, né? Agora é a hora da última conversa aqui, para ver o que os dois times buscam. Vai segurar? Vai atacar mais? Vai pressionar? Vamos ver, né? E se vai ter alguma mudança agora nessa parada técnica também, a última do jogo. Ô Carlinhos, e o que aguardar essa parada técnica? A última oportunidade que os técnicos têm de conversar com a turma inteira reunida ali, né? Até porque, pro Divi Fraldas, é tudo ou nada, né? Eu, por exemplo, colocaria o Zé Henrique lá na direita, trazia o Tchoco pro meio, que tá mais leve, tá com mais preparo do que o próprio Maguila. O Maguila correu muito, mas o Maguila não tem tanta velocidade. Então, para que a equipe possa flutuar à frente da zaga, ela tem que ficar mais leve. E aí você colocaria o Ronei, o Rildo, Daniel e o Tchoco um pouco na marcação na frente, deixava o Zé na direita, mas para ir embora, como se fosse um ponta direita, para que tentasse fazer o gol e que levaria o jogo para os pênaltis. Em contrapartida, tirava o Nilson da zaga, fazia uma linha de três aqui junto com o Iuca, para que, claro que uma decisão difícil para o treinador tomar, porque pode desguarnecer atrás, e aí você vai tentar uma jogada e no primeiro lance é para tomar o gol. Mas como até agora não surtiu o efeito, e ele está começando a colocar os homens leves dentro de campo, eu sacrificaria. Colocaria o Zé lá na direita, pediu o Maguilo para descansar um pouquinho, e colocaria Daniel, o Rolney e também o Rildo na frente, para que pudesse ficar mais leve, mais rápido, que pudesse surpreender a equipe, e ainda mais que o Din já tem também cartão amarelo. Então está na hora de forçar o jogo, está na hora de forçar a equipe para tentar ganhar a partida e levar para os pênaltis, viu, Luciano? Tá certo, aí o Carlinhos trazendo a sua participação, falando desse tempo técnico nessa segunda etapa, com os 15 minutos, claro, aí do tempo de jogo. Lembrando que o tempo técnico, essa parada técnica, nós estamos chegando aqui aos 17h30, né? Claro, no nosso tempo corrido. Mas o jogo parou ali com 15 minutos desse segundo tempo. É a segunda etapa, é a bola que vai rolando. A defensiva da equipe do Alplastic tem a posse de bola para sair jogando. Estamos observando aqui, entrando em campo, jogador da equipe do Zé Henrique. Fraldas, Henrique em campo aí com a camisa número 7, a alteração feita na equipe do Divi Fraldas no jogo. Porém, eu não tiraria o Tchoco. Como o Tchoco entrou no segundo tempo e corre muito, eu colocaria ele no meio para poder estar ajudando. Igual eu disse, sacrificaria o Maguila e adiantava um pouco os três homens para ficar leve. Você vê que o Ronei, o Daniel e o Rildo são jogadores leves e eles podem surpreender, mas eu não tiraria o Tchoco. A bola lá pela meia direita, tentando descer a equipe do Alplastic. Boa bola para Magrão, domina lá pelo lado esquerdo, foge da marcação, vem para cima o Rildo, toca na bola para trás para Tete. Tete domina, tenta a jogada individual, soltou para Magrão. Magrão vem avançando no campo de ataque. Lançamento para Coca, ajeitou atrás, à frente, boa bola para Boca. Ele tocou um pouco pro lado, hein? Se fosse do jeito que o Boca chegava, certamente a finalização seria precisa. Acabou tocando um pouco pro lado. Olha o Magrão chegando para finalizar e mandar para fora. Mas o último lance ali, a ajeitada do Coca acabou não sendo do jeito que ele realmente queria, né? Era para a chegada, né, do Boca por ali. A bola está na defensiva do Divi Fraldas, vem carregando bola o Maguila. Faz lançamento aqui na canhota, busca o Rio, do Rio do vem tentando passar, aparece para cima dele o Boca para fazer o corte e mandar essa bola para a lateral do campo. Arremesso na esquerda, cobrança vai ser feita. Pede a bola aqui à frente para chegar o Daniel. Cobrou, deu reversão na cobrança do Rildo e ganha o lateral de graça na defesa a equipe do Alplastic. Alplastic tem a oportunidade da cobrança do lateral. E a alteração vai ser feita daqui a pouco. Vai entrar em campo daqui a pouco, jogador na equipe do Divi Fraldas. Já o Clebinho vai trazer informação. Quem está se preparando para entrar por aí, Kleber? Na verdade, nem foi uma alteração, viu, Luciano? O pessoal estava com 6 em campo. Estava faltando, era um jogador. Ele já estava com um a menos que foi expulso. Então estava faltando um. Entraram com 6, faltando um. Tá, na verdade, certo. Eu notei isso. Saiu o Charles e saiu o Tchoco. Por isso que eu não entendi por que o Tchoco saiu. Essa é a alteração feita e fica lá caído o jogador da equipe do Alplastic. No campo, o Tete, né? O Tete está ali sentindo movimentação, pessoal do departamento médico.
tá ali para cima, né, para dar aquela conferida. O jogo aqui parado, é o segundo tempo, e você vai acompanhando as emoções do futebol, campeonato de futebol Society 2022, temporada 2023, Lava Tapetes. Galera esperta, sempre à frente das grandes competições, que começou no ano passado, a temporada vai terminando nesse ano, terminando nesse mês de fevereiro, e mais uma grande competição, como foi no ano passado, como vem sendo sempre realizada, e lembrando que essa é a primeira das três que nós teremos, com certeza, aqui, nessa manhã, no CSM. Na grande realidade, né, Luciano, esse é o segundo torneio do segundo semestre de 2022, né? Exatamente. Então 2023 está pela frente ainda. Tem muita coisa ainda pela frente, né? A bola parada ali para sair, jogando a defensiva da equipe do Divi Fraldes, o Maguila tocou na bola lá pela direita. Fez o lançamento, bola cai lá do lado direito, vem o toque de bola aqui pro lado canhoto, vem pro domínio, vem pra carregada de bola, o Maguila vem avançando, evoluindo em direção ao campo de ataque, fez o lançamento, buscava o Rony, a bola vai de graça para fora. É somente o tiro de volta favorecendo a defesa da equipe do Alplastic. Tem oportunidade para sair jogando por ali o goleiro Pablo. Ele é quem está na bola e se prepara para sair jogando com o Peter Chuck. Fez ali o lance, vai para enfiada de bola, buscou o Boca. Ele vem se mandando, vem avançando ali o camisa 15. Rolou para Magrão na direita. Olha a batida, deu em cima da defesa. E a bola acaba saindo para fora. O Zé Henrique estava em cima do lance. E a bola fica parada, marcado escanteio a favor da equipe do Alplastic. É mais uma oportunidade de bola parada, viu, Kleber? E o Coreia em campo no lugar do Maguila, viu? Maguila saindo ali pela linha de fundo, o Coreia já está em campo. Coreia em campo, bola cobrança feita, sobrou para o Magrão, prepara o cruzamento em direção à área, bateu forte aqui na direita, sobe de cabeça, escora e a bola vai sair direto para fora, né? Acaba saindo para fora, na cabeçada, entrando, participando aqui o Rodriguinho do lance, e a bola pertence à defensiva da equipe do Divi Fraldes, que tem pressa para sair jogando. Tá lá, goleiro Lorival, vem para a batida, faz o lançamento para Daniel lá pela direita, antecipou-se, fez o corte ali, o Boca briga pela posse da bola, uma grande chance, sobrou, toque pro Coca, não finalizou, tocou ruim na bola, perdeu uma chance de ouro, hein, Kleber Correia? Não finalizou e nem tocou, né? Ficou no meio do caminho ali, chance de abrir o placar e ampliar a vantagem, Luciano. E a imagem não deixa a gente mentir, que oportunidade teve a equipe do Alplastic. Olha a bola lançada outra vez no campo de ataque, lá atrás vem a proteção, o Zé Henrique vem para proteger na defensiva, toca na bola lá pela direita, tenta ser jogando o Rio do pé da bola, Magrão soltou o passe, brigou para a posse da bola, não conseguiu chegar o Boca aqui pelo meio, Tete é quem veio para buscar essa bola, tenta o lançamento, não alcança a defensiva contrária, vem ali atrás o Peter Cech, prende a bola, tenta sair da marcação do Roney. Brigou Daniel, chegou o Tete, tocou para trás, deixa a bola, o chute forte ali do Dinho em direção ao campo de ataque. Subiu o goleiro Lorival, trombou lá com o atacante da equipe do Alplastic. Fica aquela famosa reclamação e o lance que você viu de perto aí, Kleber Correia. Botou uma trombada ali, né, Luciano? O goleiro saiu na bola, né? Foi na bola, é o Dudu. Espirrou a bola lá e tá caído o jogador do Alplastic ali. O juiz marcou só lateral. Ficou marcado somente o lateral, um lance realmente ali. Foi providencial também o goleiro, né? Ele está lá se esticando, fazendo alongamento lá, mas também ficou sentido um pouco lá o goleiro Lorival com esse lance, né? Jogada de real perigo ali contra a equipe do Divi Fraldes. O Lorival tem que ficar esperto mais uma vez ali, né, Carlinhos? Eu acho que agora ele saiu muito imprudente, não tem necessidade disso não. O Dudu estava dentro da área e ele acabou com as duas mãos, mas chocou muito forte. Um lance que acho que não foi pênalti mesmo não, mas foi muito imprudente, né? Poderia ter acontecido alguma coisa com o Dudu que está levantando lá. É a jogada para a equipe do Alplastic cobrar no campo de ataque lá pela esquerda. O jogador vai sair aqui para receber um melhor atendimento, está sentindo bastante, faz ali o famoso alongamento e o lance de bola parada fica marcado. O lateral lá pela esquerda a favor da equipe do Alplastic, cobrança feita, bola para Tete, volta para Magrão. Magrão prende lá pelo lado esquerdo, vai voltar para o Tete, ajeita, arma para a perna esquerda, tenta fugir do marcador. Rola mais atrás para Peter Cech vem para buscar o lance, faz a jogada aqui na direita, sobrou para Candelária, ajeitou, partiu para cima da marcação, perna esquerda para lá, para cá, abriu-se o compasso, tenta a finta, prende a bola, vem para o lance individual, ainda aqui para a ponta direita, vai prendendo, vai arrancando, lançou para Coca, pode dominar, vai tentar o giro, dois na marcação, Coca, vai lá, o Yuka sai do gol, o goleiro para fazer a defesa do Lorival, mas já foi falta do Coca para cima do zagueiro lá, né, Kleber Correia? Acertou a canela dele ali, viu, Luciano? O juiz marcou na hora e tá pedindo atendimento já, equipe médica em campo. E amarelou, hein?
Amarelo pro Coca lá? Amarelo pro Coca. Quando o Coca fez evolução, o Bandeira já tinha levantado, já acabou empurrando. Mas tá bacana, viu? O Cleber pode pegar os dois depois aí, porque eu vou falar com você. Que duelo, Coca e Yuka. Desde o primeiro tempo essa disputa, né, Carlinhos? Desde a primeira etapa que o embate entre os dois ali é pegando, né? E fica lá caído agora o Yuka, o Coca vai lá, conversa com ele, tenta levantar o Yuka para que o jogo tenha o seu prosseguimento. E desistiu, né, de tentar lá o Coca levantar o Yuka lá no jogo. A bola é com, ó, está ali com o goleiro Lorival, vai recomeçar a partida. É bola rolando, o tempo também, claro, vai passando. Já chegamos à marca dos 25 minutos e 40 aqui pelo nosso cronômetro. Temos ainda o acréscimo da parada técnica por aí e, claro, das paradas do jogo também. Olha o lançamento de bola no campo de ataque. Bola, o Roney tentou chegar, ela caiu lá na direita. Vai sobrar no calcanhar, boa jogada feita pelo Daniel. A defesa cortou lá atrás. Sobrou para Magrão, tem à frente a marcação, tenta o drible. Adianta-se, o Daniel toma defensiva, consegue fazer o corte para sair jogando com tranquilidade. Perde o lance na jogada, na passada, vai lá o Tete para brigar. O Rildo está em cima, a bola acaba saindo para a lateral do campo. Pertence a equipe do Alplastic lá para a ponta direita. Tem o Mendonça também, que entrou agora há pouco com a camisa. Ou melhor, daqui a pouco a informação correta, né, na equipe do Divi Fraldas, né? Olha o ataque, Magrão para a batida. Ele, o goleiro e o gol, pegou muito embaixo. Essa bola subiu, mais uma oportunidade do time de verde no jogo aí, Kleber Correia. Mais uma oportunidade de abrir o placar ainda e praticamente, né, Luciano, fica muito perto aí do título. Segue tudo aberto, olha o contra-ataque. Magrão dominou, arrisca o chute, a bola para fora. Outra vez o Magrão marcando presença, dessa feita na meia-lua da grande área, batida pro gol para fora. Zé Henrique tem a posse de bola para Sérgio, jogando lá pela direita, as alterações vão acontecendo. A equipe do Divi Fraldas mexe outra vez, o Daniel tem a posse de bola lá pro lado esquerdo, ajeitou para a perna esquerda, na batida, Pablo para a defesa. Fez a defesa, a bola volta no rebote ainda para a equipe do Alplastic, sai para fora e agora fica marcado o escanteio. Respondeu o Divi Fraldas e agora foi a vez do goleiro Pablo fazer uma boa e providencial defesa aí, viu, Kleber Correia? Pablo salvou ali, né, no finalzinho agora ali, salvou ali, oportunidade de abrir o placar ali. Tem jogador caído, ó, caiu mais um ali agora ali. A gente já pediu atendimento em campo, vamos ver se a equipe da fisioterapia já em campo ali, para ver o que aconteceu com o jogador do Alplastic. Tetinho, terceira vez. Tetinho deve estar jogando com algum problema, viu, Luciano? Porque é a terceira vez que ele cai. Agora, tá lembrado que eu disse para você que precisava de colocar uma equipe mais leve, que pudesse flutuar e receber a bola, e que o Zé tem esse bom passo. O Zé entrou, você viu o Daniel. O Daniel já fez o corte dominando e acabou batendo. Então, o Zé Lúcio está entendendo o jogo também, porque ele está colocando uma equipe mais leve. O Rildo saiu agora também por cansaço, entrou o Coreia. Então, ou seja, colocar uma equipe mais leve nesses minutos finais para tentar fazer o gol, levar para os pênaltis, e em contrapartida vai abrir aqui e pode perder o jogo no final, mas no decorrer da partida, nós vamos para 27, 28 minutos, jogo muito bem disputado, jogo muito bem trabalhado, os dois treinadores entendendo e pensando o jogo, um grande jogo, viu, Luciano? A bola parada, o escanteio fica marcado, favorecendo a equipe do Divi Fraldas lá para a ponta esquerda. A bola vai ser levantada, alçada na área. Oportunidade tem o Divi Fraldas de abrir o placar da partida. Rolou curto para o Rony. Rony dominou, ajeitou, vai para a batida para a linha de fundo. Ele arriscou o chute. Estava livre lá na direita, pedindo, queria que a bola chegasse lá o Charles. Mas a finalização, a bola para fora. Somente tiro de retorno favorece a defensiva da equipe do Alplastic. Se prepara para sair jogando ali pelo lado direito, ou melhor, pelo lado esquerdo. Tem um lançamento longo feito, bola longa demais para o Coca, não dava para chegar. A proteção lá do Yuka, sempre nesse duelo, a bola para fora. E a jogada é para a defensiva da equipe do Divi Fraldas, sai jogando. Bate na bola Lorival, abre na direita para Zé Henrique. Zé Henrique tenta sair jogando, solta o passe ali para o Coreia. Coreia tem a bola dominada, tenta o passe lá para o lado direito. Virou o Zé Henrique, tentou o passe no meio para o Charles, deixa passar para Daniel. Prende, vem a marcação para cima dele, consegue fugir do primeiro adversário. Vai prendendo a bola, na direita a bola para Zé Henrique. Tenta fazer o lançamento na direita para Daniel, corre lá o camisa 11, domina, foge da marcação, tenta o lance individual, a defesa corta e a falta fica marcada. Puxaram pela camisa ali o Boca, a bola é para a defesa da equipe do Alplastic, sai jogando com tranquilidade no seu campo de defesa. Tem a oportunidade, a bola parada, o Alplastic se preparando para sair jogando. Nós temos ali o camisa 14, o Betinho, que entrou agora há pouco no jogo, no time do Alplastic. Olha a jogada que fez o Magrão para cima do Zé Henrique, lá pela direita, rolou para a Boca, tem a chance, vai bater para o gol no canto.
Renato passa para a linha de fundo. A direita teve tempo para olhar, para tocar, buscou o canto direito, ela foi para fora, hein, Kleber Correia? Que jogada do Magrão, né? Seria um golaço aí no contexto da jogada. Agora tinha que ter tocado, né, Luciano? Passou livrinho ali, era para ter tocado. Mas cara a cara ali, o cara na frente, ele vai finalizar mesmo. A oportunidade agora é da equipe do Divi Fraldas. Briga para a posta, bola o Peter Tchak, sempre ele na experiência. Chega para fazer o corte, vai sair jogando aqui pela direita. Bola acaba tocada em cima do adversário. Bateu no Coreia, se perdeu para fora. O lateral para a equipe do Alplastic cobrar aqui para a ponta direita. Tem a oportunidade. Teremos o quê? 5 aí, você viu ele apontando 5 de acréscimos ali, Carlinhos? Daqui a pouco é informação, né? A bola está... Daqui a pouco o Kleber confirma pra gente. Se foi realmente 5 de acréscimos ali, né? A bola está com a equipe do Jimmy Fraldas. Maguila voltou pro jogo, lá atrás do lançamento feito. A defesa conseguiu cortar. Bola voltou, atenção pra Coca, puxado pela camisa. Finalizou, não tá valendo não. Tá parado o lance, marcado. Irregularidade do ataque da equipe do Alplastic. Como reclamou Coca desse lance agora, viu, Kleber Correia? É, o juiz já tinha apitado, depois que ele finalizou, né? Aí virou aquela reclamação e o time, né, do Divi Fralda quer jogo e quer acréscimo, né? Quer tempo extra. Com certeza, né? A bola parada e agora o cartão amarelo tá pintando ali, né? Pintou o cartão amarelo, sempre aquela reclamação. A bola está parada, o Divi Fraldas tem oportunidade com o Maguila. Maguila é quem se aproxima para fazer a cobrança da falta. Daqui a pouco terá mexida outra vez a equipe do Divi Fraldas. Temos 31 minutos e meio de tempo corrido aqui para o nosso cronômetro. A bola parada, a falta para o Maguila cobrar. Tem a oportunidade de fazer a cobrança a equipe do Divi Fraldas no jogo. Tá aqui de fora, louco para voltar o Tchô pro jogo, né? Tchô tá louco para voltar outra vez pro jogo, a oportunidade do Maguila na cobrança da falta, 2, 3 jogadores, protege o canto do Pablo, cobrança feita, bola forte demais, subiu, foi longe para a linha de fundo, o Pablo apenas acompanhou essa bola passar, momento crucial da partida, principalmente pro time do Divi Fraldas, que está em desvantagem do primeiro jogo aí, né, ô Carlinhos? É, agora o Coca fez diferente, você viu que o Coca levantou as mãos e disse, cara, não estou fazendo falta. Agora interessante, né, a equipe do Divi Fraldas estava bem com um time leve, e aí o Zé Lúcio acaba colocando os jogadores novamente cansados, igual o Maguila já errou a bola, errou outro lance, então estava flutuando bem, volta os jogadores que estavam no começo, e pesado aí, acaba complicando um pouquinho. Olha o Coca se mandando lá pela esquerda e a disputa continua. Coca e Yuka agora. O Yuka levou cartão pela falta que fez em cima do Coca. Teve que matar a jogada lá, né, Kleber Correia? É, o Coca ia sair na frente ali do gol ali, né? Ia sair muito bem pra finalizar. O recurso que ele teve era matar a jogada e receber o cartão. Inclusive, ele até concordou com o cartão, né? Deu um tapinha ali no juiz ali. Não, beleza. Tá certo. A bola parada, a falta favorece a equipe do Alplastic. Tá lá Peter Tchak pedindo passagem, pedindo para fazer a cobrança da falta. 2 jogadores, estamos vendo ali, protegendo o canto direito do goleiro Lorival. É a oportunidade que tem o Alplastic de tentar chegar no gol da equipe do Divi Fralda. 0-0 o placar, cobrança de falta, tá nas mãos do goleiro. Mais 5, Luciano, mais 5 de acréscimo. Tá certo, quem informou corretamente é o Kleber Corrêa, serão 5 de acréscimos na partida. O jogo vai chegando no momento importante, o Tete volta pro jogo, o Tchô tá aqui de fora louco para voltar também na equipe do Divi Fraldas. O goleiro Pablo vai lá buscar a bola sem muita pressa para fazer a cobrança do tiro de retorno. 0-0 vai prosseguindo nessa partida com oportunidades aí para as duas equipes. A equipe do Alplastic está jogando lá atrás com o Dinho, faz o lançamento ao campo de ataque, buscou o Boca, ele chega, cabeceia, a bola vai fácil para as mãos do goleiro. Lorival chega para fazer a catada, se prepara para repor a bola em campo, bate forte pelo alto, essa bola vai cair lá à frente do campo de ataque. Quem vinha para buscar, para tentar ajudar Daniel, a bola sai para fora, tocada por último pela defensiva da equipe do Alplastic, né? O toque feito, eu não quis nem saber, foi o Betinho que mandou essa bola para fora, cobrança feita, a bola vai cair atrás para Zé Henrique, domina, bota essa bola para rolar curtinha ali pelo campo de defesa, pelo campo de ataque, tentava o passe, o Mendonça vira para Zé Henrique, tenta a jogada na individual, a bola vai sair rolando mansinha para fora, longe da chegada do Daniel, e o arremesso manual sem pressa, você pode observar ali, o Boca vai chegando para fazer a cobrança, vai deixar a cobrança para ser feita lá pelo lado esquerdo, que não tem pressa nenhuma, claro, a equipe do Alplastic tem vantagem do primeiro jogo da vitória e joga hoje pelo empate. Olha o lançamento feito na frente ali pro Coca na disputa com o Yuka vai para cima, prende, protege lá atrás, vai lá o Coca, tenta passar, a bola bate no adversário, escanteio.
Último toque do jogador da equipe do Divi Fraldas, tocou nela por último, né? O jogador Zé Henrique, escanteio marcado. Mais uma oportunidade para o time de verde na cobrança aí, Kleber. Escanteio, né? O Coca protegeu bem ali, né? Ele sabe, né, Luciano, fazer muito bem. E se arrumou um escanteiozinho ali para ganhar ainda mais um tempinho nesse final de jogo. Bola vai ser alçada, cruzada na área. Atenção, ela viaja forte demais. Passa por todo mundo, bate fora da linha, cruza a linha de fundo e vai para fora. É apenas tiro de retorno, favorecendo a defensiva da equipe do Divi Fraldas. O goleiro Dorival pede que seus jogadores vão para o campo de ataque, mas ele toca curto ali para o Maguila. São dois chegando para fechar. Já fecharam ali a saída do Maguila. Ele tem que voltar no goleiro Dorival. É um lançamento para o campo de ataque. Bola passando pelo Charles lá atrás. Vem para emendar, para tirar essa bola de qualquer maneira. A jogada feita. Olha o Coca para o domínio. Bola caiu. Pênalti. Está marcado o pênalti para a equipe do Alplastic em cima do Coca. Você observou, você viu de perto esse lance. Confere a marcação da arbitragem, hein, Clebinho? Vou deixar para a arbitragem. A arbitragem viu falta ali no Coca, marcou pênalti. Oportunidade aí, né, Luciano, de abrir o placar e ficar com o título, né? Que agora já nos acresce, faltando pouquinho tempo aí, jogando pela vantagem, e o Coca já pegou a bola, viu? Ali ele não entrega mais não, é dele, pronto e acabou. É o lance do pênalti, oportunidade para matar realmente o jogo e sair com o título no final praticamente do jogo aí, né, Carlinhos? É, nós falamos, né, que o embate estava até gostoso de se ver. Coca e Yuka, eu digo para você que no lance do Lorival eu achei mais pênalti do que esse. Achei que foi muito rigoroso no finalzinho com esse lance do Coca aí. Mas a arbitragem que sabe, a gente só comenta aquilo que a gente viu. E o time do Divi Fraldas, que melhorou com aquelas mexidas, com o time leve que eu falei, piorou depois que foi voltando os outros jogadores. Aí perdeu a velocidade, o Maguila não estava numa noite feliz, numa manhã feliz. E o Coca, se no primeiro jogo 1-0 gol do Coca, ele pode se consagrar fazendo o gol da vitória e do título pro Alplastic. Pra bola, Coca, ele contra o goleiro Lorival, vai pra perna esquerda, correu pra bola, Coca, pro gol! Alplastic, Coca cobrando o pênalti para mandar o goleiro para um canto, a bola para o outro, aos 37 jogados dele, para a equipe do Divi Fraldas. E o lance, me conta aí, Kleber Correia. Luciano, o lance muito parecido com o do primeiro jogo, bateu no mesmo canto, inclusive, né? Naquele mesmo gol ele abriu o placar no jogo passado e agora aí praticamente aí dando o título à equipe do Alplastic aí aqui no CSM. Cobrança perfeita, como sempre, aqui desce o Divi Fraldas, Roney dominou, bateu, Pablo para a defesa no canto direito. O Pablo não quer saber de levar gol no jogo também não, viu, Kleber Corrêa, tá fazendo das tripas corações por ali. Acabou! Final de jogo, Kleber Corrêa vai chegar ali por baixo. Baixo para aquele registro com a rapaziada, para contar aí as emoções do que foi essa decisão em que o Alplastic, com gol do Coca, já jogava pela vantagem do empate. Chegando aqui com o Coca aqui, já está aqui recebendo os cumprimentos aqui dos companheiros também, dos outros jogadores que vão entrar em campo daqui a pouco. Coca, você marcou aquele primeiro gol, né? No outro jogo passado, também de pênalti, agora no finalzinho, definindo e dando tranquilidade no momento que o jogo estava muito aberto. Valeu, obrigado. Graças a Deus, a gente veio para isso, né? A gente sabia que ia ser um jogo difícil, né? Foi um jogo limpo que nós pedimos no início do jogo. Na verdade, as duas equipes são vencedoras. Infelizmente, um só é campeão, foi nós. Mas eu parabenizo não só a nossa equipe, a deles, pelo jogo limpo, né? Foi uma final muito abençoada. E agora vamos pro churrasco. E vai receber o troféu aí de craque do jogo. Tá colecionando já troféu de craque do jogo, né? É, graças a Deus, né, nessa semifinal agora, no decorrer do campeonato, nosso time não tava legal, não. Mas quando tá valendo, né? Então, a gente conseguiu vencer todos os jogos, né? Da semifinal para cá. E graças a Deus somos campeões. Só para finalizar, né? A disputa, né? A entrega do time adversário valorizou ainda mais esse título de vocês, né? Cara, foi uma final sensacional. Igual eu falei no início da entrevista, tem que valorizar muito o time deles, que é um time mais velho, né? A turma mais velha, mas se entregou, a entrega foi maravilhosa. E graças a Deus deu nós, mas podia dar eles também, porque o jogo foi muito aberto. Mas igual eu falei, venceu os dois. Tá aí o Coca, campeão aí, né? Coca, mais um título aqui no CSM. Vou buscar o Lorival aqui, Luciano, que ele
salvou demais, viu? Tomou esse gol só no finalzinho agora de pênalti. Só um minutinho, viu? Lorival já tá aqui. Cara, catou demais, né, Lorival? Só no finalzinho ali que o pênalti é mais complicado, né? Foi um dos nomes do jogo que a gente comentou, inclusive, aí das defesas que você fez, principalmente no primeiro tempo. Salvando, né, que poderia ter sido o primeiro gol e ter complicado um pouquinho ainda mais o jogo para vocês. Nós sabemos que era difícil, né? O time deles é muito bom. E nós, com a nossa equipe, cansou rápido, mas nós jogou, foi para cima no segundo tempo e quase que nós ainda saímos com a vitória ainda, mas infelizmente não deu certo. Acabou que a derrota no primeiro jogo, ela pesa um pouco, né? Você entra com aquela responsabilidade de vencer para tentar levar para os pênaltis e o recurso é sair, né? E esse sair acaba abrindo o jogo e às vezes sobra para o goleiro, que tem que se virar. É, isso mesmo. Então, quando a gente perde o primeiro jogo, aí fica mais difícil, né? Pra gente ganhar e ganhar nos pênaltis. Mas aí, jogo é... futebol é isso aí. Jogar e tentar ganhar. Vai lá.